Cada coisa aqui. Judiação. Alô, Laércio, bora, bora. Então se juntaram os dois, sinto um grande locutor. Na sequência. Oi! Eu não posso fazer nada, é só ficar biscanteando aí dentro, o Raquel vai acabar o gol, hein? Quem sai da festa é ele, não eu não. Cada coisa aqui. Cada coisa aqui. Cabadura, isso daí é atleta. Bora, Roqueiro! Só tempo. Roqueiro lá, essa ali pega logo. Pega logo a carreira atrás. Cabe é mafo.